nome é Antônia Fortes, eu trabalho com artesanato e há alguns anos eu, devido a eu fazer muito artesanato, fazer crochê, fazer muitos trabalhos manuais, eu adquiri uma tendinite. Então eu faço camisas com o manto de Nossa Senhora, na época do Círio. E devido a essa tendinite, muitas vezes eu ficava assim com muitas dores nas minhas mãos. E aí no ano de 2014, estava muito forte, as crises muito fortes. E quando eu começava a bordar as camisas, eu sempre pedia que ela pudesse passar na frente para que eu pudesse continuar com o meu trabalho. E sempre que eu estava bordando, eu estava rezando, pedindo a Nossa Senhora que ela intercedesse pelo meu problema. Então, no ano passado, no ano de 2015, eu fiz muitas blusas. Eu acredito que mais de 100 blusas. E eu não sentia nada. Eu bordava, ficava às vezes até de madrugada bordando e eu não sentia nada, nada. E às vezes eu ficava assim, eu ficava bordando e nem prestava atenção que as minhas mãos não doíam. Depois, assim, que eu ficava, dizer assim, como que a Nossa Senhora, ela intercede tanto por nós, junto ao seu Filho Jesus, é só nós acreditarmos no poder da oração e com certeza nós vencemos toda e qualquer barreira, né? Esse é um dos meus testemunhos, porque eu acredito que se a gente for colocar assim, são muitas coisas, são muitas graças, são muitas bênçãos que ela derrama sobre nós, sobre as nossas vidas. E eu só tenho a louvar e agradecer, porque ela é a mãe de todos nós paraenses. E eu peço que ela continue intercedendo junto ao seu Filho Jesus por mim e por esse problema que eu tenho nas minhas mãos. Enquanto eu viver e ela me der essa graça, eu vou continuar fazendo o manto dela na camisa, nas camisas, para que as pessoas possam participar do Círio com essas camisas que eu confecciono. Então, mãezinha, eu te agradeço do fundo do meu coração e que tu possas me carregar no colo como tu carregas o teu filho Jesus. Muito obrigada.